Oi, Chico. Oi, João. Meu nome é João Guedes, eu sou aqui de Jabotão dos Guararapes. Eu vi hoje na tua live você falando a respeito das ONGs, da subida de preço absurda que ela teve, e concordo com você em gênero, número e grau. Mas uma coisa que era bom você também esclarecer para o pessoal é o seguinte: essa moto, o preço dela foi montado em outubro de 2022. De lá para cá, caiu o preço do frete do marítimo, caiu o preço de praticamente tudo em que seja insumo da moto, tá? E também baixou o dólar. O dólar caiu praticamente 10%. Cara, eles vendendo a moto pelos mesmos 28 mil, eles estariam vendendo praticamente, eles estariam recebendo em dólar praticamente mais de 10%. Qual a justificativa para isso? A não ser, como você mesmo diz, ganância. Só que isso não é uma coisa só da JTZ. É da indústria brasileira em geral. Porque eu tenho 59 anos, passei por seis planos econômicos do governo. Toda vez que o dólar sobe, nós temos que aumentar o preço porque o dólar subiu. Show de bola! A economia só é toda dolarizada. A moeda nacional é simplesmente uma referência, tá? Só que quando o dólar baixa, ninguém baixa um centavo que seja. E isso desde que eu me dou por gente. E sabe, o brasileiro tem que parar de aceitar isso. Já que a economia é toda dolarizada, ela tem que ser dolarizada para quando sobe e para quando desce. É. E não é o que acontece. Exato. Exatamente. Ô João, muito obrigado. Tá? Muito obrigado. É exatamente isso. Mas infelizmente as pessoas elas não pensam assim. Elas não têm. E não é nem por falta de informação. É porque elas não querem. Elas não querem. As pessoas que compram, elas querem ter um viés de confirmação e elas querem tentar manter o seu patrimônio de uma forma muito estúpida, porque manter o patrimônio, o valor do patrimônio, não é brigando com quem está querendo melhorar o mercado. É brigando com a montadora para que ela baixe o preço para que esse produto venda. E essa política do João Toledo é de muitos anos. O João tem que mudar. A estrutura da JTZ precisa mudar. Eu acredito muito na empresa. Ela tem produtos bons. Tá? Eu não falo da Honda, porque a Honda é uma empresa muito grande. A JTZ, ela não é uma empresa tão inacessível assim. Então ainda dá para a gente conversar com a JTZ de forma deles entenderem. A Honda não dá. A Honda tem muitas camadas. Tem muitas camadas, gente. E o japonês, ele não, não, ele é muito. Ele é muito intransigente para essas coisas. É porque as pessoas aqui no Brasil, elas já entendem que a Honda é brasileira. E foi isso que o japonês fez na cabeça do brasileiro. Ele achar que a Honda e a Yamaha são empresas nacionais e não são. As duas fábricas respondem ao Japão. Elas fazem um ano fiscal japonês, não é um ano fiscal brasileiro. São empresas japonesas. Não são empresas brasileiras. Todas as camadas, a hierarquia dentro da Honda e da Yamaha, respondem ao Japão. Enquanto o brasileiro ficar pensando que Honda e Yamaha é uma empresa brasileira, a gente vai ficar nessa alienação. E o japonês, ele não tá nem aí. Ele quer simplesmente sugar o máximo daqui. E a partir do momento que a Honda Brasil não der a lucratividade que sempre deu, e a Yamaha Brasil não der a lucratividade que sempre deu, eles simplesmente vão para outro país. Como eles agora acabaram de botar lá na Argentina. Que não é uma. Gente, tá rolando aí um comentário que, botaram 71 milhões lá na Argentina. Eu acho que é a operação de Campana, né? Gente, é uma operação pequena. Eles fabricam, acho que é 90 mil motos ano. 90 mil motos ano. A injeção de plástico de lá dessa montadora é do Honda Fit, uma coisa assim.
Entendeu? É uma operação pequena. Mas é um red flag. É um alerta. É um alerta pra gente ficar esperto. Então, montadora japonesa, estrangeira, ela vai pra onde der mais lucro. Se o Brasil não der lucro, ele vai botar lá na Argentina. Vai mesmo. Como pegaram 71 milhões, que não é muito dinheiro, gente. Não é, tá bom? Não é muito dinheiro. A operação é uma operação pequena, não é uma operação grande. Ela não vai fazer muitas motos, nada disso. A operação brasileira é uma operação gigante, tá? Gigante. E essa operação argentina, que tem gente falando como se fosse, oh meu Deus do céu, não é. É uma operação pequena, uma fábrica pequena. Mas é um alerta. É uma coisa para se observar. 71 milhões não é muito dinheiro para uma operação brasileira, por exemplo, que fabrica muito, que é gigantesca. Essa operação argentina é uma operação pequena. Mas nada impede que no futuro os caras simplesmente falem assim, ó, operação do Brasil não tá dando lucratividade, bota na Argentina, bota no México, bota em qualquer outro lugar. E o brasileiro, ele acha que Honda e Yamaha são brasileiras. Não são. São japonesas. Elas respondem ano fiscal japonês, que é março. Tá? E a JTZ ainda é uma empresa que dá pra gente chegar junto e falar assim, velho, vocês estão fazendo isso errado. E outras montadoras, né, a própria Bajaj, ainda dá pra gente conversar com os caras. Ainda tá num patamar que dá pra chegar pro Valdir com Y e falar, Valdir com Y, pô, bora, fi, aumenta aí as concessionárias, Valdir com Y, bora. Mas a Honda não dá. Não dá, gente. É muita hierarquia. São muitas cabeças. Não tem como você chegar e falar para a Honda, oh, abaixa o preço. Eu faço isso porque eu quero conscientizar as pessoas. Eu não quero, a Honda não vai baixar preço por minha causa. Mas eu quero conscientizar as pessoas. O meu trabalho não é de fazer a própria Honda dizer assim, oh, aquele carinha ali do canal de 200 mil inscritos, ele está querendo jogar pedra no Golias. Não, eu não quero fazer cosquinha no Golias. Eu quero fazer com que as pessoas... elas se incomodem com Golias, porque um monte de gente junta derruba Golias. Um monte de gente derruba. Um monte de gente escala o Golias e dá um peba na cabeça e derruba. Um monte de gente faz isso. Eu sozinho não faço, não. Então eu estou fazendo um trabalho muito mais inteligente. Só que tem gente que percebe, tem gente que não percebe. Então essa é a questão. Tá? Honda e Yamaha não são brasileiras, são empresas que respondem ao Japão. E algumas empresas ainda dá para a gente chegar e dizer assim, ô, seu Valdir com Y, ô, família Toledo, presta atenção, bora vender, bora pro pau, bora lá. Eu tô aqui pra poder dizer, o produto é bom, vamos vender, bora pra frente. Mas quando não diz, eu tô aqui pra dizer, vocês estão fazendo isso errado, vai dar zerda. Obrigado, João.